Bom, para você que acompanha o Sobral Online, boa tarde. Nós estamos na cidade de São Benedito. Olha, para trazer a informação de um homem que foi encontrado dentro de um açude aqui nesta praça que está sendo construída ao lado do antigo hospital. Nós estamos, precisamente, segundo a população, no bairro do Açude. Bom, um homem que preliminarmente está identificado pela família. A família suspeita que seja aí o homem identificado por Flaviano Pereira Gomes, de 33 anos, né, segundo familiares, e pelas feições ali, como está muito inchado, mas os familiares dizem acreditar que seja ele. Segundo informações, ele está desaparecido desde a sexta-feira e foi encontrado hoje boiando dentro do açude. Aqui é uma praça que está sendo construída, como você vê nas imagens, bem ao lado do antigo hospital. O antigo hospital aqui em São Benedito, na Serra da Ibiapaba. Infelizmente, né, a gente trazendo esta notícia para você, seguidor. A equipe da perícia forense já está chegando com o corpo. Inclusive, a gente vai ter que virar a câmera para cá, para que não mostre aí o corpo. Ele está coberto, mas a gente respeita aí os familiares, a dor dos familiares, que estão muito chorosos aqui. Neste momento, o Rabecão já vai levar o corpo até o núcleo da cidade, lá de Sobral. E agora um inquérito policial será aberto para identificar e saber, depois aí da necrópsia, dos exames cadavéricos, a açude, né? A nossa equipe trazendo essas informações. A gente vai tentar aí confirmar realmente se a identidade é do Flaviano, mas toda a suspeita da família, né? Há uma suspeita, inclusive, conversaram com a nossa equipe e acreditava aí ser o Flaviano. Desde já, as nossas condolências e a gente trazendo a informação aqui precisa para você, seguidor do Sobral Online na Serra da Ibiapaba. Esse achado de cadáver se deu por volta aí de 9 horas da manhã. Agora o Rabecão da perícia forense vai levar o corpo até em Sobral, posteriormente, após tirar a guia cadavérica. Mais informações a gente vai trazer em matéria escrita para você, seguidor aí do Sobral Online, o portal da Zona Norte. Estamos em São Benedito, trazendo a informação para você, seguidor do Sobral Online.